Conversa agora com o Daniel, foi o campeão aqui da corrida Pio de Pesqueira. Daniel, que é filho da casa. Daniel, como foi participar nesta corrida neste ano, você que é de casa, e se sagrar campeão aqui em Pesqueira? Primeiramente, bom dia a todos da Pesqueirense aqui, né? Eu queria agradecer ao secretário aqui que fez essa grande corrida aqui, da corrida da fogueira, e eu queria que apoiasse mais o atletismo aqui na cidade de Pesqueira, né? Como eu sou daqui natural, sou daqui de Pesqueira, nascido e criado, fui embora para Garanhuns porque eu não tive muito apoio, né? E eu queria que agora, com esse apoio aí, que incentiva aí o esporte, que é muito bom o esporte, né? Que tira muita gente da droga, livra muitas coisas aí. E o esporte é bom participar sempre, né? Como eu me dediquei desde meus 15 anos de idade, que venho correndo aí, hoje estou correndo em todo canto do Brasil, né? Foz do Iguaçu, agora vou para São Paulo, Belo Horizonte, estou por um cruzeiro representando. E pretendo um dia representar ainda a minha cidade, como eu vou representar a Pesqueira, né? Hoje foram 10 quilômetros e você, como terminou, a gente viu que você chegou inteiro ali ainda, dava ter mais oportunidade para correr um pouquinho ainda? Com certeza, vai do treinamento que nós fazemos ao dia a dia, que eu treino bastante lá em Garanhuns, você sabe que é uma altitude tão boa de treinar lá em Garanhuns, que é o nível do mar. E a meia maratona, que é 21 km, eu estou correndo abaixo. E 10 km você sabe, não é tão fácil também não, mas estamos sempre destacando aí. Todas as competições. Então não falta competição agora em Santa Cruz, tá? A premiação aqui diz que você vai receber todo os custos para a corrida de São Silvestre no final do ano. Está se preparando, tem em mente participar? Tenho em mente, estou me preparando já com foco para ela. Pretendo aí, vou ver como é o ranking, qual é a minha posição de largada na São Silvestre. E pretendo ir participar bem, correr bem nela, destacar bem, representar a Pesqueira e o Cruzeiro Esporte Clube de Belo Horizonte. Hoje, no caso, você é de Pesqueira, mas está em Garanhuns e representa hoje o Cruzeiro de Minas, é isso? Com certeza. E vou ver como é que fica aí, para saber como é que fica nessa passagem, o logomarca de Pesqueira para representar a Pesqueira, né? É meu sonho. Deixa o recado aí final para o torcedor pesqueirense, o internauta que vai ver esse vídeo aqui com o time da casa, né, ganhando e vencendo aqui em Pesqueira a corrida da Fogueira Pesqueira do Café. Meu recado final é o que eu quero falar, deixar para vocês, que apoie mesmo o atletismo, incentive. Vamos trabalhar em cima do atletismo também, não só o futebol é bom, que é uma arte muito boa, vamos apoiar o atletismo também, vamos abrir as portas aí, tirar muita gente, muitos vícios, e tem muita gente que gosta do esporte aqui em Pesqueira. Você vê que são muitos corredores daqui em Pesqueira, e um sou eu que estou aí batalhando para isso. Ok, obrigado, Daniel.